Amor, é o seguinte. Acabei de receber uma mensagem do Enaldo convidando a gente pra ir na casa dele hoje. Ah, meu bem, vai ter o quê? Um churrasco, alguma coisa? Não, na verdade ele chamou a gente pra gravar alguns shorts. Uai, como assim? Gravar shorts do nada? Exatamente, é o seguinte. O shorts que ele quer fazer é um shorts como se fosse de experimentos, tá ligado? Uhum. Então meio que a gente vai ter que comprar algumas coisas aleatórias, misturar elas e fazer ou um experimento científico ou uma invenção maluca, alguma coisa com duas coisas aleatórias, tá ligado? Entendi. Eu não quero dar muito spoiler pra galera aqui no vídeo, mas pensa alguma coisa maluca, a gente vai lá agora e vai comprar as coisas pra fazer isso. Tá bom. Pode ser? Pode. Então bora pro supermercado, porque eu já tenho até uma invenção maluca pra fazer na minha mente. Olha só, rapaziada. Primeira coisa que eu vou pegar é isso aqui, ó. Uma garrafa de refrigerante, mano. Vocês devem estar se perguntando por que que eu peguei essa garrafa de refrigerante. Mas, mano, eu não quero dar spoiler, tá ligado? Agora eu preciso pegar uma outra coisa que fica em outra área do supermercado. Uma outra coisa que eu vou precisar, mano, é... uma balinha, tá ligado? Tem que ser uma balinha bem específica. Várias opções aqui e tudo mais. Inclusive, muitos de vocês já devem estar até tendo uma noção mais ou menos do que eu vou fazer, qual que é meu experimento científico. Mas não vai ser do jeito que vocês imaginam, tá? Vai ser muito mais legal. Enfim, deixa eu ver o que eu vou pegar. Eu acho que eu posso pegar uma caixa inteira desse aqui também. Beleza, rapaziada, já chegamos em casa. Agora a gente vai começar a se arrumar pra irmos pra casa do Enaldo. O quê? Eu vou ter que ir no salão pra arrumar meu cabelo. Como assim, no salão? Eu vou ter que ir lá escovar, você não tá vendo? Mas a gente não marcou de ir na casa do Enaldo agora fazer as experiências? Ah, amor, eu vou demorar umas 4 horas. Meu Deus, amor, 4 horas do salão? Mas a gente ia fazer os experimentos agora lá na casa do Enaldo. Ah, meu bem, eu tinha esquecido de falar, mas quando eu chegar, se você estiver pronto, a gente já vai direto pra lá e faz os experimentos. Ah, mano. Então tá, né? Fazer o quê? Vai lá então arrumar o cabelo enquanto eu fico sozinho aqui na mansão da Lagoa, porque a Lívia não tá aqui, você não tá aqui, não tem ninguém aqui, eu vou ficar sozinho, né? Talvez eu faça até uns testes nos experimentos pra ver se eles já funcionam outros em casa. Mas então tá bom. Então, beijo. Amo você. E daqui a pouco estamos na casa do Enaldinho fazendo shorts. Uma hora depois. Rapaziada, tô aqui sozinho em casa, mano. E eu tô pensando em já começar, às vezes, a fazer os experimentos pra ir testando, entendeu? E eu vou ver se eu faço com vocês. Se bem que eu não tô totalmente sozinho, né? Olha quem tá aqui comigo. Meus filhos. É, eles estão aqui comigo. O Mike e o Ted. Qual deles vocês acham que é o mais velho? O Ted ou o Mike? Sabe quem vai saber? Só quem for das antigas, mano. Porque um deles apareceu no canal depois, tá ligado? O outro já estava com a gente praticamente desde o início. Inclusive, mano, uma coisa que aparece aqui direto é isso aqui, ó. Isso, pra quem não sabe, é... romã. Tem uma romã, um pé de romã aqui em casa. E aí fica caindo romã direto, ó. Tá até saindo uns bichinhos de dentro da romã e tudo mais. Vou tirar daqui e jogar fora, né? Porque isso aqui não é lugar de ficar com uma romã. Olha outra coisa que eu reparei. Aqui no chão, mano, tem umas lagartas, tá ligado? Lagartas não. Isso é como se fosse uma minhoca. Minhoca mesmo. Eu acho que foi porque o jardineiro veio aqui em casa. E aí, como ele veio aqui em casa e podou todas as plantas, essas minhocas devem ter saído por algum motivo, tá ligado? Bizarro, né? Tem muito animal que aparece aqui em casa, tá ligado? Que a gente nunca viu na vida. Claro que minhoca a gente já viu, né? Mas enfim, mano, enquanto eu vou preparar as coisas, eu vou pedir... Alexa, toca uma musiquinha bem gostosa pra mim, porque agora eu vou fazer experimento científico. Então toca uma música que seja divertida pra fazer uns shorts de experimento científico. Você tem certeza? Lógico que eu tenho. Eu quero ouvir uma música agora. Toca uma música pra mim, por favor. Mesmo que a música acabe fazendo com que você não escute os barulhos que estão acontecendo pela mansão? Ué, mesmo que atrapalhe. Que barulho que pode estar acontecendo na mansão? Só se for barulho de planta, né? Porque aqui tem um monte de floresta. Que barulho que você tá querendo dizer? Não tô entendendo. Enquanto vocês estavam fora, escutei alguns barulhos pela casa. Mas como não tenho pernas, não pude ver o que era. Como assim? Você escutou barulho pela casa? Mas isso é sério. Isso não era pra ter acontecido, porque eu e a Natália, a gente tava fora. Mas peraí, você tá querendo dizer que alguém invadiu a mansão? Barulhos como se alguém estivesse tentando andar depois de dormir por muito tempo. Hã? Como se alguém tivesse, então, meio que sonâmbulo? Não, sonâmbulo não. Como se alguém tivesse meio que acordado e tivesse, tipo, meio que com sono ainda e tudo mais. Mas não faz sentido ter esses barulhos, não. Porque a gente não abriu a porta pra ninguém. Só se alguém invadiu, então, a mansão da Lagoa. Como assim? Me explica direito. Na verdade, não escutei nenhum barulho de portas ou janelas abrindo. Então, acho que os barulhos foram feitos por alguém ou alguma coisa que já estava dentro da mansão. Calma aí. Agora você tá me assustando. Se não tinha barulho de porta abrindo e nem janela abrindo, e o barulho parecia que era de alguém que já tava dentro da mansão, então não tá fazendo sentido. Não tá fazendo sentido. Você tá tentando me trollar? De verdade, se você estiver tentando me trollar, já me fala agora. Porque a Natália já tá fazendo isso tem um tempão, a Lívia tá fazendo isso comigo. Me explica então, de onde que tá vindo esses barulhos? Eles estavam vindo à direita do corredor.
Eu te aconselho a ir ver o que é, pois seja lá o que for, também não fez nenhum barulho indicando que foi embora. Peraí, à direita do corredor. Ou seja, aqui é o corredor, então é pra lá. E se não fez barulho pra ir embora, significa que ainda tá aqui dentro. Eu vou lá procurar, tá? Fica aí, fica de olho, qualquer coisa você me avisa. Pelo que ela falou, tá à direita do corredor. Se esse é o corredor e não é pra lá, o lugar certo é pra lá. Tá, olhando aqui, tem o primeiro quarto de visitas, né? Que pelo visto tá uma bagunça de roupas e pelo visto não tem ninguém aqui também. Deixa eu ver se ele não tá aqui no guarda-roupa, porque eu uma vez já escondi nesse guarda-roupa. Então, eu sei bem que dá pra esconder em lugares que a gente nunca nem imagina. Beleza, rapaziada, já tirei aqui as gavetas, já coloquei no outro quarto e agora, mano, já tenho o lugar onde eu vou passar a noite. Tá, mas aqui não tem só esse quarto, tá ligado? Tem aqui esse banheiro também, que é o banheiro dos hóspedes. Esse outro quarto, que também, pelo visto, não tem ninguém aqui. E isso é muito bom. Mano, eu tô achando que essa Alexa tá ouvindo coisa demais, tá ligado? Não faz sentido nenhum. Tem também o estúdio, mas o estúdio, mano, sério, não tem nada ainda, tá ligado? A gente ainda nem montou o estúdio. Ou seja, não faz sentido alguém tá andando por aqui. Na verdade, não faz nem sentido ter gente por aqui, porque a Alexa mesmo falou que não ouviu o barulho de janela nem porta abrindo, tá ligado? Fora que existem sensores nas portas e nas janelas, o que ia alertar ela se alguma delas estivesse sendo abertas. Tá, um outro lugar que tem, que tá uma bagunça, inclusive, é aqui no meu escritório, né? Tá uma bagunça, eu tava mexendo aqui, montando o computador, ainda não montei ele direito. Mas, mano, aqui não tem nada, tá ligado? Tem é o urso que eu tinha dado de presente pra Lívia, né? Esse urso é gigante, mano. Você tem noção, olha o tamanho da minha mão perto dele. Ele é muito gigante. Só que, mano, é só isso que tem aqui dentro. Peraí, tem um urso gigante aqui dentro. E se o barulho que a Alexa escutou, de alguém meio que tentando andar, como se tivesse ficado dormindo por muito tempo, foi o barulho do urso? E se esse urso tentou andar, tá ligado? Mano, não, mas peraí. Não tem nada a ver, mano. Alexa, eu tô começando a pensar coisa da minha cabeça, ligado? A Alexa tá fazendo eu minha imaginação ir lá nas alturas. É um urso de pelúcia, ele não anda, tá ligado? Se eu soubesse que ele é de controle remoto e tenta andar e tudo mais, eu já teria comprado o controle pra ele. Então, não deve ser isso. Às vezes, sei lá, foi algum animal. Ou às vezes, a pessoa ou o animal que tá morando no telhado da minha casa, tá ligado? Não sei se vocês lembram, mas essa semana eu mostrei pra vocês que tem alguns barulhos que acontecem no teto daqui, tá ligado? Pra quem não sabe, aqui tem o teto, mas em cima do teto tem o sótão. Que é o espaço que fica entre o teto e o telhado. Que no caso é esse telhado que eu tô mostrando pra vocês agora, é um telhado mesmo, tá ligado? De telha. Ou seja, às vezes ela tava ouvindo barulho, o mesmo barulho que a gente escuta à noite, ela tava escutando no sótão. Sendo que a gente não sabe como acessar o sótão, tá ligado? Não tem nenhum buraco na parede, nem nada, lugar nenhum pra gente entrar no sótão. Então, mano, às vezes, se realmente tiver um animal morando no sótão ou alguma outra coisa, só sai do sótão e vem pra mansão quando a gente não tá aqui, tá ligado? Faz todo sentido, mano. Eu tenho que esperar a Natália chegar e eu vou ter que explorar o que que tem nesse sótão. Inclusive, se vocês quiserem que eu traga pro canal explorando o sótão, se inscreve no canal.